Subiu. Não sei, deixa eu ver. Fala, rapaziada! Levei um susto! Levou um susto! Tamo nós aqui! Doideira! Mica! Zizo! Hoje nós estamos... Ah, é Balneário! Não é Balneário Camboriú, não! É Balneário Barra do Sul! Estamos fazendo o nosso coffee break. E aqui, ó, vamos fazer um teste aqui na Bruta pra ver se ela sobe. Deve subir, né, Nico? Se não subir também abandona, né? Daqui a pouco passou aqui um parceiro de Mitsubishi TR4. Desviou aqui e deu um rolê lá. Vou ver se eu acho ele lá. Mostro pra vocês. Olha aí, galera. Olha esse marzão. Mas vou contar uma coisa pra vocês, hein? Tá ficando frio já. Tá ficando frio. Tá um vento gelado. Mas o visual é bonito. Você tá doido? Olha que coisa mais linda. Hoje não tem fumaça, não. Hoje vai dar um pôr do sol top. Sem fumaça. Por enquanto. Aqui tem uma trilha. O pessoal da TR4 passou por aqui. E foi-se embora. Olha só, que lugar bonito. E aqui eu apresento para vocês o mar. O mar. Top, galera. Top. Não sei se está fazendo, não sei se vai ficar boa a qualidade do vídeo. Está uma ventania. Acho que vai. Trilhazinha, vai embora. Vamos tentar fazer esse rolê aqui. Até daqui a pouco. Vamos tomar um café, que a barriga já está roncando. Está roncando minha barriga. E saco vazio não para em pé, né? Vamos embora. O seu sorriso me dá onda. Se tem dança, tem like. Ai, meu Deus do céu, quanta fiasqueira. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts so much. Olha que pôr do sol top que vai dar, galera. Que top. Você tá doido, olha isso. Que visual. Que visual. E aí, Supernica, quase? Ai, tá difícil por causa do ventanal, vento, né? O vento, é. A água não dá tempo de esquentar. Já esfria de volta. E a temperatura caiu bastante também. Sim, os nossos inscritos já perceberam que você já colocou seu casaquinho. E o sol tá indo. Tá lindo, né? Sem fumaça, como eu já falei pro pessoal. É. Sem nuvens. Choveu, né? Tá sem fumaça porque choveu ontem. É. Três, dois ontem. Tá bom. Tava crítico. Mas hoje tá lindo. Lindo, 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 lindo. Esse pôr do sol vai ser maravilhoso.
E um pôr do sol. E um pôr do sol, lindo também. Tá ali a bruta. Ali. Nossa senhora, que frio! Galera, setembro, mas tá frio. Já é, já começou a primavera, mas tá frio pra danar. A primavera já chegou. Galera, vamos encerrando esse vídeo por aqui. E a gente vai deixando marcado pro próximo rolê. Vamos terminar, né? Passou um pessoal ali com a TR4 e falou que dá 7 km de trilha pra lá nas dunas e diz que é meio cabuloso. A gente vai combinar com ele um sábado ou um domingo e vamos dar um rolê. Vamos. Desbravar. Então ficamos assim, marcados para o próximo encontro. Até a próxima. Valeu. Tchau.